Denis, de 26 anos, nunca se deu bem com o pai, seu Otacílio, de 59. Os dois vivem num verdadeiro pé de guerra. O motivo? Denis usa droga. Na última briga, o rapaz perdeu a cabeça. Com toda a covardia do mundo, ele teve capaz de cometer uma verdadeira atrocidade ao homem que gerou a vida a ele. Pega um martelo, ataca o pai. Mostra a imagem do filho que fez tudo isso. Esse é o homem, né? Esse é o homem. Já está preso pela polícia. Não é possível, numa época como essa, que o coração fica mais sensível, que a sensibilidade fica à flor da pele, que alguém tenha coragem de fazer uma barbaridade como essa. Vem para mim, por favor. Ele, sem mais nem menos, hein? Pega o martelo, ataca o pai com a frieza toda do mundo. Tava normal. Pega o corpo, faz uma cova rasa no quintal da própria casa e enterra. Os vizinhos começam a sentir falta do pai dele, do seu Otacílio, que era uma pessoa extremamente querida, que sempre estava no portão de casa, cumprimentando a todos. Aí, esse mau caráter diz que o pai foi viajar. Mas um homem viu a cova e chamou a polícia. Quando a polícia chega, Denis tenta se esconder debaixo da cama. Não teve jeito, ele confessa. Você vai ver agora a confissão. Você vai ver nesse momento, o Brasil vai acompanhar nesse momento junto comigo, o momento exato em que ele confessa com frieza o que teve a coragem de fazer com o próprio pai. Põe no ar a confissão, por favor. Eu perdi, tava discutindo, aconteceu isso, eu perdi a cabeça, aconteceu esse negócio aí, mas eu não queria fazer isso não. Eu não sei o que aconteceu, começou a discutir, me falar muita coisa, e eu deitado, o cara falando, ia no bar, bebia, ia falando, eu quieto na minha. De repente. Você vai entender agora passo a passo desse crime macabro e também detalhes dessa confissão horrenda. Veja comigo, Brasil. Um crime que chocou a cidade de Três Corações. Denis Pereira de Paula, de 26 anos, foi preso um dia depois de matar o próprio pai, Otacílio Reis de Paula, de 59 anos, e enterrar em uma cova rasa no quintal da casa onde moravam, no bairro Vilas Boas. Na delegacia, Denis contou como tudo aconteceu. Minha agrediu e estava discutindo, aconteceu isso, eu perdi a cabeça, aconteceu esse negócio aí, mãe, eu não queria fazer isso não. O suspeito foi encontrado escondido debaixo da cama, na casa onde o crime aconteceu. Segundo Denis, a convivência com o pai era bastante conturbada. Tudo por causa do excesso de bebidas alcoólicas que Otacílio consumia. No dia do crime, os dois discutiram e Denis perdeu o controle. Eu não sei o que aconteceu, começou a discutir, me falar muita coisa. E eu deitado, o cara falando. Ia no bar, bebia, ia falando, eu quieto na minha. De repente, ele começou a brigar, discutir, aconteceu isso aí. Ele alega ter tido um branco, né? E que não soube dizer direito como se deram os fatos. Ao que tudo indica, né? Foi um crime de ímpeto, né? Embora com extrema crueldade, houve um desentendimento entre o autor e a vítima, seu pai, né? E ele acabou cometendo essa atrocidade. Pouco depois do crime, vizinhos encontraram um martelo nos fundos da casa. O objeto pode ter sido usado como arma para matar Otacílio. E tem um detalhe ainda mais cruel nesta história. É que, de acordo com a perícia, a vítima pode ter sido enterrada viva. O crime aconteceu na parte da manhã. Os vizinhos aqui da região relataram que Otacílio era um homem tranquilo e que todos os dias tinha o costume de ir até a rua para conversar com os colegas. Mas na manhã do crime foi diferente e Otacílio não apareceu. Os vizinhos então vieram até a casa onde ele morava com o filho. Denis disse que o pai havia viajado e no momento que os vizinhos entraram aqui, ele pulou aquele muro. Quando os moradores viram esse monte de terra e uma pá, eles desconfiaram da situação e, na mesma hora, chamaram a polícia. Chegando no local, o portão já estava aberto, o militar adentrou, encontrou no local lá uma enxada próxima a uma terra revirada. Nesse momento lá, ele chegou no local ali, começou ali a escavar um pouco ali e realmente encontrou ali o corpo da vítima ali. Quando descobriram que o corpo de Otacílio estava enterrado no quintal, os vizinhos ficaram chocados
e alguns chegaram até a passar mal. Os vizinhos todos ficam apavorados, inclusive eu fiquei muito nervosa também. E ele estava enterrado no fundo da casa dele. Os vizinhos confirmaram que as brigas entre pai e filho eram constantes e que Denis tem problemas com drogas. Ele sempre estava agredindo o pai dele, sempre vinha os dois discutindo. E ele sempre causava muito mal ao pai dele. O Michael, inclusive, mora ao lado da casa da vítima e já teve problemas com Denis no passado. Ele fez um buraco da parede dele para minha casa, que é inacreditável. Foi de 1,5 metros por 1 de largura para roubar um aparelho celular. Ele roubou por quê? Ele alegou o motivo? Não alegou nenhum motivo, ele roubou e trocou em troca de droga. Essa vizinha diz que por causa das drogas, Denis teve problemas de saúde e fazia tratamento. Eu estava fazendo tratamento no CAPS, só que ele parou. De um ano para cá ele parou de fazer o tratamento e voltou a usar drogas. Mas a polícia não recebeu nenhum laudo que comprove que Denis sofre com problemas mentais. Por enquanto, ele irá responder normalmente pelos crimes. É um homicídio qualificado pelo emprego desse meio cruel, né? Ao que tudo, tanto sendo pelo meio da asfixia, quanto pelo emprego do martelo, né? Que teria causado algumas lesões no pai também, quanto pela ocultação do cadáver. Esse crime do homicídio qualificado, a pena dele pode chegar a 30 anos, mais os 3 anos da ocultação do cadáver. Olha, isso daí é para mostrar, não é? Que sirva de exemplo no segundo dia do ano, no primeiro dia útil do ano, que droga nunca termina bem. Portanto, você que está metido nisso, que acredita, ah não, só vou usar um pouco, não vou virar viciado, história, isso daí é problema químico, você acaba sendo viciado mesmo.